Corinthians confirma e meia diferenciado é mais um reforço aprovado por Duílio. Recentemente, para trilhar o caminho rumo ao título do estadual, o Timão terá o reforço de Juan Oliveira, de acordo com informações do jornal Lance. O meio-campista foi inscrito e fica à disposição da comissão técnica de Fernando Lázaro. Ele sofreu uma lesão no ligamento do joelho direito, mas já treina com bola e junto aos companheiros. A aparição de Juan na lista de inscrição do Paulistão se dá pelo fato do Timão não esperar fechar nenhuma contratação até o término do Paulista, como é o caso de Palheta, que deve ser oficializado ao fim do campeonato. Assim como Juan, Gustavo Silva ou Mosquito também está regularizado no estadual e caso tenha condições físicas, poderá ser utilizado por Fernando Lázaro no mata-mata.